Fala pessoal, Chapela aqui, sejam bem-vindos a mais Castlevania Chronicles. E hoje nós estamos aonde? Na Clock Tower. Na verdade é meio... eu tô apanhando pra esse bicho primeiramente, né? Vamos parar, amigo. Ok. É a digníssima quase Clock... eu não sei que lugar é esse, pra falar a verdade, porque a música é da Clock Tower, não é mesmo? Mas eu não lembro se tem clocks aqui. De Clocks Towers. É quase isso, né? Porque tem medusas. Tem as digníssimas aqui. Só que com o nosso digníssimo também chicotada para baixo, as coisas ajudam um pouco melhor. Olha só que beleza, hein? Opa! É, quase, né? Pra falar a verdade. Não tanto assim quanto eu gostaria. Eu não vou conseguir acertar daqui, né? Ai, tomei de novo. Caraca, só tô apanhando esse negócio aqui. Caraca, já foi quase toda minha vida. Olha isso, velho. Morra, vilão. É na escada, ainda é um satanás essas digníssimas aqui. Eu falo digníssimas, muito. Sai. Ah, essa aqui é a fase do farm. Ok, opa, calma. Sempre agradecendo a vocês pelo apoio de sempre. Esta fase é legal. Ela tem uma música que eu gosto de cantar. Ah, sim, aqui, exatamente. Nessa parte aqui temos um digníssimo de novo. Olha lá. Eu tô prestando atenção no que eu tô falando. Eu falo muito digníssimo, eu falo muito sensacional. Eu tô percebendo isso. Só digo isso. Então aí aqui temos esses esqueletos vermelhos que não morrem nunca, se vocês se lembram deles. Eles gostam de quê? De aparecer. E se você ficar aqui, tipo, apertando assim, ó, você vê que a minha pontuação vai subindo. Vai subindo. Porque esses caras, tipo, cada um dá 500, eu acho, de pontos. Então você pode farmar vidas. Tipo, assim, ó. Então você fica aqui assim, ó. Numa boa, juntando essa turma. Olha lá, a turma ela vem juntando. A única coisa que esses caras, eles caem ali do canto. Às vezes, ó, você vê que ele caiu. Mas você vê que a pontuação ela fica subindo, tipo, muito rápido. Então, olha lá, dá 500 mesmo. Quando você mata, tipo, uns 3 ou 4 ao mesmo tempo. Olha lá, vai vindo gente ali. Aí você ganha pontuações. Então, tipo assim, você pode farmar vidas. Olha lá, ganhei uma vida. Muito bem. Eu acho que tem mais uma no 20 e poucos. E mais uma no 30 e poucos. Então, eu acho que eu vou ficar por aqui um tempo. Aí, mais uma vida. Muito bem, acho que tá bom. 7 vidas? Eu acho que dá, porque eu já vou morrer uma aqui, então. Porque eu não sei. É, exatamente. Eu não sei onde que vai ter um franguinho pra mim. Aqui nessa parte aqui. Que a gente pode fazer. Pera aí. Ah, é, exatamente. Fazer isso. Muito bem, né? Matar ele por aqui assim, ó. Pera aí. Cuidado. Matar eles por aqui assim. O machado, eu não quero, eu quero tentar manter a digníssima faca, porque por causa do chefe. O chefe vai ser muito mais fácil de ficar com a faquinha. Olha lá, sem nenhum franguinho para nós. E aqui vai vir agora a partinha chata. Então eu vou tentar pelo menos chegar ali em cima, sem morrer. Esse é o meu objetivo. Porque eu realmente não lembro onde que tem as bagaças. Tem isso aqui, ó. Isso aqui é exatamente igual. Eu peguei água benta. Ih, rapaz. Devia ter mantido a bagacinha, né? Mas tudo bem. Bom, acho que dá certo. Opa, cuidado. Acho que a gente consegue. Era pra ter... opa. Sai. Deixa eu tentar ficar mais um pouquinho. Eu gostaria muito de um franguinho. Não tem franguinho. Essa parte também é um pouco... é. Acontece muito frequentemente isto. Vamos... é. Eu não consigo fazer isso aqui direito. Agora eu preciso da água benta, não tem jeito. Mas é, pelo menos a gente formou umas vidinhas ali atrás, não é mesmo? Então não tem tanto problema assim. A não ser que eu tô cheio de meu chicote. A gente tá com meu chicotão. Obrigado. Ok, vamos lá. Vamos pegar essa água benta mesmo. Aqui, aqui a gente tem que abaixar, né? Lembra disso aqui no original lá. Tem que abaixar nessa parte. E aí a gente faz aqui. Talvez você já aí, vambora. Tá, pega aqui.
Bom, com a água benta dá também. Ela só é um pouco mais, tipo, na doida. Entendeu? Ai, meu Deus. Só um pouco mais na doida do que a gente imagina. Aí, consegui fazer... Ui, quase. Consegui fazer legal agora, hein? Sem tomar hit ali. Mas o que eu ia dizer é que, tipo, só é mais na doida. Ua, cego isso, é. Opa! Amigo, você veio pra cá? Ok. Opa! Ok. Aí aqui tem um inimigo que é muito chato. Eu vou tentar fazer um bug nele. Pega aí. Eu acho que é aqui o bug. Que é assim, você fica aqui. Aí aqui você pula. Aí ele vai lá em cima e ele cai aqui atrás. Sim! E aí você pode split skipá-lo. Ótimo. Deu certo. É, ele é fácil assim, entendeu? Tipo, porque senão ele... Ai, tem uma medusa ali que eu não vi. Porque senão ele... Não, stopwatch! Isso não foi legal. Isso não foi nem um pouco legal. Porque isso aqui não vai me ajudar em nada. Ótimo, medusa. Eu acho que isso aqui não me ajuda em nada, esse relógio aqui, ó. Porque era pra ter ficado com outro negócio, né? Tá bom. Vamos ver. É, não ajuda em... Noeda. Rapaz! Eu fiquei pedra. Não ajuda em noeda. Vamos tentar ficar aqui embaixo, ó. Ficar bem no cotoquinho aqui, ó. Acho que eu peguei um ponto legal, pelo menos. É, ah lá. Acho que eu buguei. É, mais ou menos. Mais ou menos. Ah, meu Deus. Ela vai ficar pulando aqui agora. Sai, Satanás. Sai, Satanás. Sai, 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 sai. Pega aí. Pega aí. Pega aí que você tá... Você tá tarada. Oh, morreu. Deu certo. Mais ou menos. Mais ou menos. Não era isso que eu queria fazer. Olha a vida dela. Ela ficou tipo com um micro tracinho ali. E temos 6 vidas também, então é bom. Mas eu vejo vocês no próximo episódio de Castlevania Chronicles. Obrigado a todos. É isso aí, eu acho. Falou-se.